Presidente, o senhor, depois que deixou o cargo, foi preso por ordem de um juiz e um vazamento. É, sequestrado. É, bom, prisão eu... é quando você tem um processo normal, comum, né? e daí você é detido nessas condições. O caso meu foi sequestro, só para não deixar o telespectador. À vontade, à vontade. Como o senhor a quiser é. definir. É. O fato continua que um juiz obteve Sim. essa. É, o, o, o colocou nessa condição de preso ou sequestrado, como o senhor preferir descrever. Revelou-se completamente sem base. Está Bolsonaro arriscado de passar por uma mesma situação? Fica difícil dizer, não é, William? Eu não, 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 não tenho. Você vê, um caso desse, você precisa conhecer os autos, conhecer o processo. Eu não conheço o processo, em que medida as coisas estão caminhando. O que eu tenho percebido é que ele hoje. Por exemplo, praticou um ato adequado. O judiciário determinou que devolvesse o passaporte, ele imediatamente devolveu o passaporte. E até agora há pouco eu vi uma declaração dele dizendo: Eu estou aqui em casa, não vou sair daqui, não vou fazer movimentação nenhuma, porque está proibido também de falar com os demais investigados. Né? Eu acho que se isto ocorrer, é, pelo menos pelos fatos que vieram à luz até agora, penso que não há razão para prisão. Há sempre a perspectiva de, mas a perspectiva de depende de uma concretização de determinados fatos. E estes, a meu modo de ver, se se concretizarem, se lá adiante. Não. Posso